O Supremo Tribunal Federal restringiu o foro privilegiado para os parlamentares. Depois do posicionamento da Corte, a Câmara dos Deputados deu logo uma resposta sobre o assunto. A reação da Câmara foi imediata. O presidente da Casa, Rodrigo Maia, determinou a instalação da comissão que vai discutir uma proposta de emenda à Constituição sobre o foro privilegiado. O texto do Legislativo prevê o foro somente para o presidente da República e o vice e os presidentes do STF, Câmara e Senado. O colegiado vai se reunir na próxima quarta-feira, mas a PEC só será analisada, não poderá ser votada por causa da intervenção federal na área de segurança do Rio de Janeiro. Enquanto isso, vale o posicionamento dos ministros do Supremo Tribunal Federal. Deputados e senadores só têm o direito ao foro privilegiado nos casos de crimes praticados durante o mandato e em função do cargo. Todos os outros casos vão ser julgados na primeira instância da Justiça. Estão em andamento hoje aqui no Supremo Tribunal Federal 86 ações penais e 399 inquéritos contra autoridades, a maioria deputados e senadores. A partir de agora, os ministros vão avaliar caso a caso para saber o que fica e o que sai da competência da Corte. Mais ou menos 95% dos casos envolvendo os parlamentares vão sair do STF com essa nova decisão. Por outro lado, quando essa decisão é tomada, os ministros se colocam numa saia justa, porque vai caber a eles dizer se a ação judicial tem ou não a ver com o mandato. E isso não é uma decisão tão clara quanto parece, né? Vai depender do caso a caso e não é algo tão pacífico assim. Então, a gente pode esperar muito deputado e senador recorrendo de uma decisão do STF de levar seu processo para a primeira instância. Esse jurista avalia que a decisão do Supremo pode desafogar o trabalho da Corte, mas também pode abrir margem para protelação de investigações. Aqueles agentes políticos infratores da lei, eles perceberam que lá no Supremo a coisa está andando, eles estão indo para a cadeia mesmo, né? Os recursos no Supremo são pouquinhos, 2 ou 3. Já se o processo for para a primeira instância, há a possibilidade de haver uma protelação com relação a esses processos, podendo fazer com que, dependendo da manobra jurídica que for feita por parte daquele que está sendo réu, possa até prescrever, ou seja, perder a eficácia de julgamento e ele pode sair aí impune.